sobre a estrutura do vulgo, que é a coisa mais chata da minha anatomia. Tinha um cara dormindo na frente, uns caras fazendo bagunça na casa de uma bronca. Vamos parar com essa bagunça aí? Vocês estão atrapalhando seu colega de dormir aqui na frente. Hold up. Hey. Well, my niggas will be taking